Marom, primeiro de tudo, seu amigo Red Tadeu não gostou de Cycles of Pain? Que história é essa, cara? Ele é uma comédia, é uma comédia. Claro que ele gostou do seu interior dele, sabe o que eu acho? Ele deve ter ouvido o álbum e não deve estar parando de ouvir ele. Só que ele precisa ser o Regis Tadeu, né? É o personagem. O personagem que não gosta do Angra. E você conhece Manowar? Manowar eu conheço e já fiz shows do Manowar. Gosta, gosta? Gostei, já gostei. Agora não, agora eu acho meio chato, porque acho que eles ficaram muito no tempo, muito estereotipado. Muito na criando aquela coisa. E o que que o Paulo Barão ouve em casa ali, com seu vinho? Ai, cara, eu escuto muita coisa. Eu adoro muito blues, adoro blues, cara. Então, assim, Joe Bonamassa está sempre, Gary Moore está sempre dentro da minha coleção de música. Gosto muito de Bad Company, Lynyrd Skynyrd, muito em essa onda. CC Top, então isso. E, cara, eu gosto, assim, de estar sempre me refrescando também com novos sons, sabe? Pesquisando um pouco de lo que está rolando por aí. Bacana, isso é um assunto interessante. Paulo Barão, tem alguma banda aí da nova safra que você viu, cara, essa galera faz um som diferente? Tem muitos, cara, tem muitos. De fato, eu estou fazendo minha série de TV, que se chama agora Império do Rock, e onde a gente revela aí, são 12 bandas diferentes aqui do Brasil, que a gente coloca, de gente que a gente foi atrás, todas relacionadas com rock de diferentes lugares. Mas, cara, hoje tem, eu acho que o Brasil principalmente, não só o Brasil, o mundo todo, ele está vivenciando uma quantidade de artistas com grande qualidade e profissionalismo também. Só que acontece, esse mundo agora, pelo que parece, justo para o YouTube, agora se voltou muito extenso. Então, como é tão extenso, você não tem capacidade, às vezes, de você assimilar uma única banda. Esse é o problema. Isso é uma questão, né? Você tem, cara, o conteúdo curto, né, veio pra ficar, e você, ao mesmo tempo, conhece muita coisa, você não consegue se aprofundar muito nas coisas. Esse é o problema. Então, assim, porque você tem um grande leque de coisas, né, entendeu? Então, e as pessoas vão te recomendando, e aí é quando alguém te recomenda que você fala, pô, já te aviso essa banda, ok, vou dar uma olhada e vou pesquisar. Isso que é legal. Eu acho, assim, que sempre você terá a possibilidade de pesquisar, de não só no estilo do que nós chamamos de metal, do rock, você terá a capacidade de abrir sua mente para experimentar novos sons. Isso enriquece a tua alma, enriquece teu cérebro e te dá a possibilidade de você também abrir novos caminhos para a tua própria vida, entendeu? Sim. Então é igual com a música que você vai consumindo. O problema é que tem tantas opções que é difícil você se focar em uma, porque para você se focar em uma, você precisa realmente escutar uma, duas vezes para você entender completamente uma obra, né? É, você não consegue, às vezes, chamar atenção, né, para a sua obra. Isso eu acho que é o papel mais difícil, porque hoje em dia você consegue gravar um CD em casa com uma qualidade boa. Total. Você consegue ter os equipamentos em casa que antigamente não era possível. Mas vamos aproveitar aqui, e agora é um quadro aqui, hein? Com quem sabe, né? Paulo Barão, erros que as bandas geralmente cometem. Cara, quando uma banda começa, eu acredito que o principal erro, eu acho que, bom, tem vários, né, que é normalmente como amador, né, mas eu acho assim, falta de ensaio, falta de se preocupar como uma banda tem que parecer no palco. E até fora dele, né? E outra coisa, fora dele, por exemplo, tem muita gente que me vê e sabe que eu sou Paulo Barão, sou produtor, sou uma pessoa que sou conhecido. E o que acontece? Muitas vezes já me tocou cara se achando todo metido por aí, achando que eu vou reconhecer ele, porque eu não conheço, entendeu? Ou às vezes o cara nem fala, oi, boa tarde, entendeu? Eu acho que estrelão, estrelão. Isso já começa de um pé esquerdo, então eu acredito que todos temos que começar com humildade. Também outra coisa, não tem banda que se sustente se não tem hit. Por mais que você tenha
diga, ah, sou underground, não importa, você é underground, mas tem que ter uma música, duas ou três músicas que emplaque. É uma música de impacto, né? Impacto, cara, você, se você vai e olha a Sepultura, Sepultura é cheio de hits, por isso que a Sepultura é a Sepultura. Você vai escutar o Angra, cheio de hits, por isso que temos esta casa lotada, e em todos os lugares onde o Angra se apresenta, está sempre com casa lotada. Sim, sim, é uma das poucas bandas nacionais que conseguem fazer isso. Bom, e vocês viram quantas vezes que o Angra nos últimos anos tem se apresentado no circo, sempre casa lotada, entendeu? Sim. Então, assim, e o Sepultura está fazendo a mesma coisa, mas por quê? Porque o artista tem que se preocupar em encontrar a música e trabalhar essa música para que ela chegue, não apenas para você, para tua irmã, ou para teu pai, ou para o teu melhor amigo. Tem que chegar a transcender para as outras pessoas. Sim, sim, isso é importante. E agora um importante assunto que você tocou aí, Sepultura. Diz aí um pouco sobre esse fim aí, o que você está achando, o que isso vai impactar de modo geral no metal, né? Porque ao mesmo tempo que é uma banda importante, você acredita que tem que ter uma banda que vá, né, assumir esse legado da principal banda nacional? Cara, eu acho que o Sepultura, eles fizeram muito já por este, não apenas este país, por toda a América Latina, sabe? No geral, eu sou mexicano. E para mim, me senti impactado por Sepultura. Tanto que meu primeiro show que eu fiz como produtor na minha vida foi com Sepultura quando eu morava na Inglaterra. Caramba. Então, assim, eles têm um impacto definitivo dentro de toda a nossa cultura latino-americana. Como orgulho também de se sentir-se latino-americano. Dentro de nossas raízes, que somos diferentes de outros, como os europeus são diferentes da gente, como os japoneses são também, asiáticos, etc. Mas eu acho que o passo que eles estão dando de querer parar no momento que eles estão de novo lá no topo da montanha é um grande exemplo. E também aquela situação de o Sepultura mesmo decidir, é o momento de dar uma pausa ou uma parada. Eu acho, não sei, chuto, não sei, ninguém me falou, que o Sepultura terminou essa turnê, eles vão dar uma pausa, e pode ser que venham outras coisas, que não quer dizer que seja exatamente o que nós estamos pensando. Será que o Eloy vai entrar no Slipknot? Não sei. Aliás, hoje eu conversei com o Eloy e eu vi o Eloy muito feliz aí com toda essa decisão. Justo hoje, falei no telefone com ele. Caramba, realmente é o que você falou, né? Escolher parar, né? Assim como o Kiko Loureiro escolheu parar, sair do Megadeth, fica uma decisão que pega todo mundo de surpresa, mas é isso, é o livre-arbítrio. Eu acho que as pessoas têm que saber parar quando está em um momento. Eu mesmo já parei algumas vezes. Eu mesmo, antes da pandemia, sem saber que ia ter a pandemia, eu mesmo parei com o Angra. Eu mesmo me demiti do Angra. E não só do Angra, me demiti de todas as bandas. Sim. De todas as bandas que eu empresariava. Eu me demiti porque eu precisava voltar a me encontrar comigo mesmo, encontrar uma paz que às vezes a gente se esquece, porque esse mundo é muito, muito puxado. E eu acho que todo mundo temos que ter o amadurecimento suficiente para a gente saber tomar decisões quando precisam ser tomadas. Sim, sim, sabe as palavras. É isso aí, Paulo Barão. E pra finalizar, ficou feliz com a vitória do Verdão? eu não opino sobre futebol primeiro, porque meu único time de toda a minha vida sempre foi o Real Madrid. Então, se você me pergunta o Real Madrid, eu te respondo. Então tá bom. Beleza.